Aram sem Jafel uma capa, puseram sobre ambos seus ombros, e indo virado para trás, cobriram a nudez do seu pai, e ao seu rosto eram virados, de maneira que não viram a nudez do seu pai. Você pode dar um glória a Deus? Louvado seja Deus, rapidamente, para você entender, uma breve saudação que quero desejar, né? Onde aqui vai dizendo, capítulo 9, versículo 20, dizendo, onde Noé, aleluia, ele como lavrador, ali ele plantou uma vinha. E o versículo a seguir vai dizer que logo assim, ele toma, aleluia, bebida, ele faz uma bebida daquele suco, daquela vinha, que é o vinho, louvado seja o nome do Senhor. E a Bíblia diz que ele se embeberte, ele fica bêbado. E ele ficando bêbado, louvado seja o nome do Senhor, dá-lhes entender aqui a mensagem que ele tira a sua veste e fica totalmente nu dentro da sua tenda. A seguir, a Bíblia vai dizer que um dos seus filhos, louvado seja Deus, por nome de Canaã, entra dentro da tenda e vê que seu pai está totalmente nu, como também está embriagado. A Bíblia vai dizer que ele sai imediatamente da tenda e vai comunicar seus dois irmãos, sem a fé, e fala, olha, vai ver como é que está o nosso pai. Olha a situação que está o nosso pai. Louvado seja o nome do Senhor. E a Bíblia vai dizer que imediatamente ambos entram dentro da tenda com uma capa, aleluia, descorta, aleluia, e ele com aquela capa, entrando de costas dentro da tenda, joga a capa sobre o seu pai que está nu e cobre ele. Amém? Você pode dar uma glória a Deus? Então você não está entendendo, mas rapidamente eu quero dizer, louvado seja o nome do Senhor. A notícia pode até chegar até você, como se encontra o estado de Deus, irmão. Mas Deus nesta noite está dizendo, entra no lugar onde ele está, na hora para se coração dele e cobre ele, porque tu vai sair abençoado. Porque tem muito questão para julgar, aleluia, no Deus do seu irmão. Tem muitos que estão para fazer, aleluia, com que os outros saibam da situação, aleluia, no teu irmão. Mas eu quero acreditar que nesta noite, o Espírito Santo de Deus, aleluia, está sobre a tua vida. Deus.